Olá pessoal, tudo bem com vocês? É o programa da Tamiri chegando mais uma vez para vocês e sempre com muitas informações. Hoje no estúdio eu estou recebendo Márcia Cristina de Souza, chefe de divisão especial da mulher e atua no CRAM. Comandante da primeira Companhia do 25º Batalhão de Polícia Militar, Bruna Gale Silva Aruca. Então são minhas convidadas e hoje nós vamos bater um papo bem interessante a respeito de assuntos importantes. Não vou falar qual é, sabe por quê? Porque agora eu vou para o apoio cultural e na volta eu quero você aí. Combinado? Volto já. Eu sou Ana Castela e eu vim contar que tá chegando a promoção Poupança Premiada Sicredi 2024. Minha filha não esquece de guardar dinheiro. Abre poupança no Sicredi que é premiado. Tem sorteio semanais durante o um ano inteiro e no final do ano sempre é uma boa. Minha filha não esquece de guardar dinheiro. Para participar é simples. Depositou, ganhou o cupom da sorte para concorrer. Faça como eu, bora poupar. Já de volta do nosso apoio cultural, agora nós vamos bater um papo, e o nosso assunto de hoje é a violência contra a mulher. Muitos casos a gente tem visto, e isso nos entristece muito. Eu falo assim, eu, mulher, tem que discutir este assunto, mas nós estaremos falando por você, mulher. Então aqui nós vamos falar sobre vários assuntos e com certeza elas deixarão dicas também importantes para vocês. Vamos começar então com a nossa comandante, né? Comandante da primeira Companhia do 25 Batalhão da Polícia Militar, Bruna Gales Silva Aruca. Tudo bem contigo? Tudo bom, tudo ótimo. Uma satisfação estar aqui, receber esse convite, poder vir compartilhar um pouco sobre esse tema que é tão importante. Tão expressivo, e quanto mais a gente conscientiza a respeito disso, mais a gente conversa, mais conhecimento a mulher recebe, as pessoas recebem, mais prevenção a gente busca ter. E esse é o papel principal da polícia, né? Buscar a prevenção. Então, é uma satisfação estar aqui contribuindo para isso. Eu fico muito agradecida por você ter aceito o nosso convite. Márcia Cristina de Souza, chefe de Divisão Especial da Mulher e atua no CRAM. O que, que é o CRAM para que as mulheres, para que todos possam entender? O CRAM, primeiramente, obrigada bem, mais uma tipo? vez pelo convite, Tamiris. A é? Márcia, eu gosto que ela veio no programa, <laughs> ela já veio outras vezes, né? na TV, a primeira vez aqui, né? Eu admiro muito seu, seu trabalho e sempre que a gente conversa é um, é um aprendizado e uma troca muito boa. Eden. É, o CRAM é o centro de referência de atendimento à mulher. Aqui, o Moarama. Este, eu, este centro de referência está dentro da Secretaria de Assistência Social do Município. E nós atuamos com a equipe técnica né, que atende essa mulher, faz o acompanhamento para que ela se fortaleça, para que ela possa romper o ciclo de violência ao qual ela está inserida. Capitã, vamos falar um pouquinho do seu trabalho, como funciona o seu trabalho. Bom, a polícia militar ela é responsável, primeiramente, pelo atendimento do 190. Então, eu sou o comandante da companhia aqui de Morama, eu comando as equipes de rádio patrulha que fazem o atendimento emergencial dessa mulher. Então, uma mulher está sofrendo algum tipo de violência, está sendo agredida, está sendo perseguida. Ela imediatamente pode ligar no 190 e uma viatura com brevidade vai deslocar até esse local para fazer o primeiro atendimento. É, o atendimento emergencial. Esse é o primeiro trabalho que a Polícia Militar realiza. Depois disso, nós realizamos dois tipos de visitas. Algumas mulheres é, não pedem medida protetiva, mas elas foram atendidas pela Polícia Militar. Existe um registro daquela violência que aconteceu, tem um boletim de ocorrência a respeito daquilo. Ela pode não ter ido na delegacia, pode não ter dado continuidade, mas foi registrada aquela violência. Então a polícia militar ela faz uma visita comunitária para verificar se a violência continuou, se o agressor agrediu novamente a mulher, se as coisas melhoraram, como que a situação está, para analisar qual foi o andamento daquela situação. E também existem daí algumas mulheres que da situação de violência, ela pede medidas protetivas, ela vai na delegacia, ela dá andamento, continuidade a essa situação. O agressor ele tem por vezes que ficar afastado da mulher, determinada distância. Vai depender das medidas que o juiz vai determinar e a polícia militar então tem a função também de ajudar na fiscalização dessas medidas. De fato, o agressor ele está se mantendo distante da vítima. Então é um elo de ligação que existe aí é, para o cumprimento das medidas protetivas de urgência, as MPU que a gente chama. É, esses três pilares compõem o serviço da Polícia Militar. A partir do momento que é decretado, não, você tem que manter uma distância da pessoa e muitas vezes isso não acontece nessa manter essa distância infelizmente alguns agressores eles ainda tentam é, burlar, a burlar a lei por isso que é muito importante a mulher de imediato já denunciar o descumprimento se ligou por telefone se tentou contato através de outras pessoas se foi até o local de trabalho foi na casa qualquer tipo de contato que ele tentou fazer com essa mulher, é importante que ela já denuncie, vá na delegacia, é, registre essa situação para que a gente possa dar andamento e continuidade para que o agressor não fique impune às situações que ele está acontecendo, principalmente para que a violência ela não vá aumentando e não acabe resultando ali em uma agressão pior à vítima ou coloque a vida dessa vítima em risco. Né? Ele, no caso ali, se ele insistir em burlar a lei, ele pode ser preso, então. Sim, com certeza. Fica mais seguro. Aham, uh -huh, exatamente. E existe hoje, pela Secretaria de Segurança Pública, um projeto para que seja colocado uma tornozeleira eletrônica no agressor e um telefone, smartphone disponível para a mulher. E hum. quando ele quebrar essa barreira, essa distância, a mulher pode estar aqui dentro. Se o agressor começou a se aproximar, toca no celular dela. E dela já consegue buscar um local seguro, ficar ali naquele local, ligar no 190 e informar que ele está é, rompendo a distância de segurança para a viatura conseguir vir, constatou o descumprimento da ordem judicial, fazer o encaminhamento dele até a delegacia e é uma das medidas também da Secretaria de Segurança Pública em busca de trazer mais segurança efetivamente para a mulher. Verdade. Só de saber, por exemplo, aqui pode já dar o sinal que ele está rodando. Gente, já dá um medão, né? Aham. Ai. O agressor, ele se aproveita muitas vezes do anonimato, de estar cometendo essa agressão sem ninguém saber. Ah, acontece dentro de casa, ela não tem mais amigas, não tem mais contato com a família, está sozinha, apanha sozinha, não tem para quem pedir ajuda e ele continua nesse ciclo de violência com ela, se aproveitando de que ninguém sabe do que está acontecendo. Quando começa, mais pessoas ficam sabendo, a família sabendo, amigos sabendo, uma rede de proteção, tendo conhecimento, o CRAM tem conhecimento, a PM tem conhecimento, o judiciário tem conhecimento, ele começa a sofrer sanções a respeito disso, isso vai gerando no, é, no autor aquela, ele não fica com aquela sensação de impunidade, né? Ah, posso fazer o que eu quiser. Não, ele percebe que a lei, ela tem realmente, ela é uma lei rigorosa, e que, se ele não cumprir, vão existir sim que sanções. Existe a lei, né? Existe uhum. a lei e ela tem que ser respeitada. Exatamente. Né? Quais tipos de violência contra a mulher? Você pode responder? É, a lei traz cinco tipos de violência. Então, a lei é bem abrangente quanto a isso. Porque, é, às vezes, a gente foca muito na violência física, né? Que é essa violência que deixa marcas, que você vai lá, faz o exame você de corpo de, de delito e vai aparecer. É um braço quebrado, costela trincada, dente quebrado, olho roxo, que são coisas assim, né? não são é, raras de acontecer. Então, as pessoas às vezes focam nisso, ah, mas ele nunca me bateu. Mas, os outros tipos de violência também acontecem, e eles têm que ser reconhecidos. Porque é, é, também são tipos que trazem muita consequência para a pessoa. Por exemplo, a violência psicológica. Essa violência psicológica, ela geralmente ela se arrasta às vezes por anos. E é uma violência meio que invisível, porque ela é disfarçada, né? E aí vai minando mesmo assim, a autoconfiança da, da mulher. Ela vai se sentindo mal, vai se sentindo humilhada, aquelas humilhações, aquelas falas pejorativas mesmo, que, que atingem a, assim. A, a, o mais íntimo, né, da mulher. Esses comentários, você está muito gordo, você está muito magra, esse cabelo não ficou bom para você. Comentários É e você quando você, o seu comportamento não condiz, né, com uma mulher que você tinha que comportar assim ou assado e essa mulher vai perdendo mesmo a assim a, a, a personalidade dela. Ela vai ela vai perdendo o que ela tem de mais precioso. Ele vai denegrindo. Vai a imagem denegrindo, dela, né? exatamente tem a violência moral também que é quando esse homem quer acabar com essa imagem que a mulher tem, né, perante as pessoas e perante ela própria, porque às vezes a mulher começa a, a também é isso é tão esse é, é, é essa violência ela é tão silenciosa e a hora que a mulher vê ela está totalmente envolvida por isso e essa mulher já daí ela já não sabe mais quem ela é ela começa a colocar em dúvida inclusive a sanidade mental porque às vezes as acusações de loucura é, são tantas e tão constantes que ela própria começa a, a duvidar se ela está realmente é, em condições mentais normais isso acontece muito também então aí a física a psicológica a moral a sexual também né que muitas mulheres acham que por estarem num relacionamento são obrigadas a manter relação com esse homem e é, essa violência acontece. Se, esse, se essa conjunção, se a relação sexual acontece sem que a mulher queira isso, é, é configurado crime. É uma violência. Mulheres que é, são obrigadas a tomar é, anticoncepcionais porque ele não aceita que ela engravide ou que não aceita que ela tome. Às vezes a mulher não isso quer é a gestação. Isso é Isso é considerado violência sexual. Né? A mulher às vezes quer engravidar e ele obriga ela, tem homens que dão é, anticoncepcional na boca da mulher para ver ela tomar e garantir que ela está tomando. Outros já querem que ela engravida porque ele acha que isso vai ser mais fácil ele dominá-la, né? já que a mulher daí tem nove meses de gestação e acaba sendo a responsável pelo cuidado, é, geralmente, desse filho, mas as responsabilidades recaem mais sobre ela. Então, essa violência sexual vai muito além. Mulheres são obrigadas a algumas práticas que elas não desejam. Práticas sexuais, às vezes, que homens assistem filmes ou, ou, e aí querem que a mulher reproduza isso e sem o desejo dessa mulher, sem o consentimento, configura violência é, sexual também. Então, isso é, é bem abrangente também. E aí a violência patrimonial, né? que homens que se apossam, às vezes, do salário dessa mulher, ele é que controla e às vezes essa mulher fica sem dinheiro para os gastos pessoais, né, dela. Ele não permite, ele é que controla Deixar como vai ser gasto ele isso. E isso hum. ou mulheres que é, adquirem algum é você destruir um material de trabalho. Já houve atendimento de mulheres que tinha, tinha ela tinha comprado uma máquina de costura, ela é parcelado. Acho que no primeiro segundo mês ele ele arrebentou a máquina, quebrou toda que ela. Coisa. Esse aparelho celular, arrebentar, quebrar aparelho celular, isso é muito, muito comum. É, segurar documentos, né, que, que isso na, é para tentar mesmo continuar, que essa mulher continue no domínio desse homem. Então, essas violências são muito abrangentes se a gente parar para pensar. Para quê? A lei realmente veio para não, que não, nada escape, né, nenhum tipo de violência escape. Então, as mulheres têm que ficar atentas, por, por, porque geralmente é, acontece muito de normalizarem esses comportamentos. Ah, eu sou casada, é assim mesmo. Porque ele é homem, é assim mesmo que homem faz. Chega à conclusão que é isso mesmo. É, e aí foca nessa violência física, porque muitas mulheres chegam destruídas emocionalmente e verbalizam: Mas ele nunca me bateu. Ah, mas ele nunca <laughs> me bateu. Eu não denunciei porque ele nunca me bateu. E essa mulher às vezes está à base de, de antidepressivo, tem que ir atrás de tratamentos, porque isso quando vai, né? Porque às vezes é proibida até disso. Misericórdia. Gente, vocês perceberam que o assunto é sério. Eu vou para o apoio cultural e eu volto já já para continuarmos com o nosso bate-papo violência contra a mulher. Música Você sabia que com apenas R$ 100 reais você já participa da poupança premiada no Cicred? É isso mesmo. Você concorre a prêmios de R$ 5.000 por semana, meio milhão em outubro e 1 um milhão em dezembro. Com apenas R$ 100 reais você vai participar de mais de 2 milhões e meio em prêmios. Isso mesmo, vem com a gente. Já de volta do nosso apoio cultural. Então vamos continuar aí com o nosso bate-papo. Já vou fazendo mais uma pergunta para Márcia Cristina de Souza, ela que é chefe de Divisão Especial da Mulher e atua no CRAM. Quais órgãos que compõem a rede de apoio? Pois é, com, é tem a delegacia, tem o CRAM, a delegacia da mulher e hoje nós estamos é, com a Polícia Militar, com a Guarda Municipal, Comissão da, das advogadas da, da OAB, com o Ministério Público, Poder Judiciário. Hoje essa rede está sendo fortalecida e em é também. Nós estamos nos aproximando e isso tudo em prol dessas mulheres que, na maioria das vezes, se sentem sozinhas, desamparadas, né? porque se nós não estivermos unidos e fortalecermos essa rede e cada um fizer seu trabalho individualmente, separadamente, isso enfraquece e fortalece o agressor, o autor da violência, e é como a capitã falou. Todo esse trabalho que, que está ganhando força, está ganhando corpo cada vez mais, mais vai reprimir a, as violências também. Isso com o tempo é, vai se, se é, vai poder ver, nós poderemos ver em números, em números. E hoje nós já sentimos isso, né? Esse fortalecimento é aumentar o contato entre os órgãos e vai mostrar para as mulheres também que elas podem buscar ajuda. Elas não estão desamparadas. Elas terão apoio, elas terão pessoas que acreditam nelas. E, é, e isso vai fazer uma diferença muito grande. Já está fazendo, mas talvez assim. É, Sei lá, daqui a um ano, esse trabalho, aí nós, as pessoas poderão ver em números. Para nós, né, capitã, uhum. nós já estamos vendo isso acontecer. E isso é muito importante. E só deixar um dado aqui, Tamires, que nos primeiros quatro meses deste ano até abril, 218 pedidos de medidas protetivas. Nossa, é então, muito esses lindo. são os que chegaram na delegacia da mulher. E aí a gente tem que pensar, e os casos subnotificados, mulheres que não foram buscar ajuda? Ainda não foram e estão vivendo. Elas têm vergonha? Vergonha, medo. medo. É, porque, seis... na verdade, muitas acho que ficam na ameaça, né? Muitas ameaças, muitas ameaças. E essa, é assim, essa vulnerabilidade mesmo, às vezes econômica, às vezes emocional, porque algumas mulheres estão fora do mercado de trabalho. Prec não tem como se sustentar, não, vê não se veem mais, é, assim, vivendo é, fora da daquele relacionamento que elas estão. Por isso, esse fortalecimento dessa rede, esses órgãos hoje que estão se fortalecendo sempre atuaram, sempre atuaram, mas hoje nós estamos é, nos fortalecendo, nos aproximando cada vez mais para esse trabalho ter a continuidade que deve ter, para ele ser efetivo e mais importante que tudo é um ter um tratamento humanizado para essa mulher. Ela precisa. Precisa. É. Então vamos lá com mais uma pergunta: quando foi lançado o programa Paraná Mulher Segura? É com você, capitã. Bom, esse ano foi lançado pelo Coronel Woodson, junto com a Secretaria de Segurança Pública, a, o programa Mulher Segura. Então, veio para a Polícia Militar, para a Polícia Civil, Polícia Científica, todos os órgãos que fazem parte da rede de proteção à mulher, essa demanda a respeito de desenvolver um trabalho, um olhar diferenciado a respeito da proteção da mulher. Então, durante todo o ano, esse trabalho vai ser desenvolvido. Aqui em Umuarama, nós desenvolvemos dia 23 uma palestra maior é, que englobou todos os órgãos, toda a rede teve um momento de fala, pôde ali expor qual é a sua função. A mulher que participou ali da palestra conseguiu entender, viu todos os órgãos 10 órgãos ali no palco apresentando e demonstrando cada um qual é a sua função e eu vejo que o maior legado realmente que esse programa vai trazer para a nossa cidade é o fortalecimento da rede de proteção e como a Marcela comentou muito bem uh, esse entrosamento ele é muito importante porque a mulher muitas vezes é de apoio que ela precisa para ela conseguir romper esse ciclo ela se sente muito sozinha. Ela está com o psicológico dela muito abalado. E ela precisa, às vezes, de uma ajuda. Às vezes não é só com a polícia militar que ela vai conseguir isso. Não é só com o crac que ela vai conseguir. Às vezes ela precisa de realmente uma rede apoiando ela. Ela precisa que a polícia militar é, faça o encaminhamento do agressor, que o crac preste um apoio psicológico, que a OAB dê uma um apoio jurídico para ela. Que a delegacia faça o pedido da medida protetiva e todos os órgãos ela vai na polícia científica, vai fazer o laudo de lesão corporal para comprovar a lesão que ela sofreu e ali ela vai conseguir de uma forma ampla ser atendida. A Marcia também fala que é como se fosse uma corrente, né? Cada um é um elo de uma corrente se o serviço de, uma, de um dos órgãos não funcionar, essa corrente acaba se quebrando. Então, esse fortalecimento da rede de cada um dos elos. Ele vem sendo muito bom para a gente. A gente já vê diariamente resultados. Ontem nós estávamos em reunião. Hoje a gente teve a atuação da polícia militar em conjunto com a delegacia. Uma demanda que surgiu também. Então isso é algo que, ao nosso ver, assim, vai ficar como herança para os próximos anos para a cidade de morama Ótimo. Eu teria um monte de perguntas para fazer, mas eu vou fazer essas perguntas aqui. <laughs> Vocês duas vão ter que voltar para o programa. Quais ações são desenvolvidas pela polícia militar? Bom, as três, os três pilares né, que eu comentei, do atendimento do 190, das visitas comunitárias. O 190, isso aí sempre teve Sim. e vai continuar. Uh -huh. E o programa, ele trouxe o fortalecimento das visitas comunitárias, e o fortalecimento das da fiscalização das medidas protetivas. Ótimo. Então, essa obrigatoriedade passou a existir com a criação do programa. Antes, a gente já aqui em Morama já tinha começado a realizar algumas visitas, mas a gente ainda não tinha capacidade para fazer em todas as situações, mas com o advento do programa, a gente conseguiu fortalecer é, se fortalecer também como instituição e conseguiu então abranger não só a visita para a vítima, mas também a visita para o agressor. Hum, então, mesmo hum. que o casal tenha se separado, porque às vezes separou, mas o agressor continua procurando por telefone, indo atrás. Esses dias a gente atendeu e um caso. Ameaças. A mulher já estava separada do agressor há mais de 10 anos. Nossa! Mais de 10 anos. daí bateu o arrependimento nele? E ela ainda tinha uma filha. Então eles continuavam tendo certo contato. Durante esses 10 anos ele continuava cometendo violências contra ela. E a gente foi fazer a visita, ver como estava a situação, conseguiu constatar é, o descumprimento da medida protetiva que ela tinha. E em conjunto com a Polícia Civil a gente fez um trabalho, conseguiu mandar de prisão dele e conseguiu fazer a prisão desse indivíduo. Então é, a gente vê muitos frutos adivinhos já do programa e a gente acredita que isso vai ter uma continuidade muito boa é, agora a respeito da a delegacia da mulher por exemplo quando tem uma ocorrência que vai uma policial né na residência em busca do, do indivíduo geralmente eles não acreditam na mulher eu acho que é, é uma coisa que ele não quer é acompanhar ela porque se for um policial homem, você acha que tem mais respeito? Olha, eu vejo que depende muito da postura da própria policial. Da policial. Uhum. Como que a policial, ela se porta. Como o agressor, ele já tem uma tendência a ser violento com mulher, uhum. Por então, isso eu te perguntei. Ele, ele já olha para a mulher subjugando a mulher. Uhum. Só que a postura da mulher faz toda a diferença. Porque ele está acostumado com uma mulher que. Ele deixa ela Ele frágil. consegue dominar ela, que ele fragiliza ela. Isso. E que ele faz, muitas vezes, ele tem um domínio muito grande. Faz de gato, sapato, Em como cima Gise. daquela mulher. Quando chega uma mulher com uma atitude diferente que se uma consegue. Uh -huh, consegue ser mais firme com ele, sabe usar força. E tem mais uma auto. Normalmente ele acaba com a autoconfiança da mulher. Ele vai acabando com a autoconfiança dela. E a policial muitas vezes, a hora que chega, ela vai ter essa autoconfiança. É uma das coisas que o policial precisa ter, né? Porque a gente vai para situações de risco. Sem moleza. Se o policial não, não tiver uma autoconfiança elevada, não confiar no serviço dele, nos tiver confiança de que ele vai conseguir prender o ladrão, de que ele vai trocar tiro, ele vai saber usar as técnicas, ele vai conseguir sair vivo, o policial tem que ter uma autoconfiança elevada. E é a policial feminina também, né? Então, ela, se ela mostrar fraqueza para o agressor, facilmente o agressor também vai ter uma tendência a querer ser violento com ela. Com ela. Uhum. Aqui nós temos uma última pergunta, mas. Eu acho que praticamente já foi falado em toda a situação. Como funciona a integração da rede de proteção da mulher em Morama? Praticamente a gente até falou, né? Mas eu acho que é bom a gente falar mais um pouquinho, que é o nosso último assunto, né? Essas perguntas foram montadas para vocês duas para que as mulheres de casa pudessem saber um pouquinho mais da segurança que elas já encontra na nossa cidade. E eu fico muito feliz porque essa segurança aumentou bastante. Né, Márcia? Das últimas vezes que a gente conversou, sim, né? Sim, Então, isso é muito bom. Ica. E você, capitã, eu fico muito feliz de ter uma mulher da sua postura, né? Que está aí uh, auxiliando para o que der e vier. Eu não me canso e sem de sentir, né, capitã? Também. Sem moleza, gente. Sem moleza. Então, é. eu, é. só, eu só, se você me permite, corrigir Fica uma bom. gafe. A hora que eu falei dos órgãos da rede. Eu acabei pulando a polícia científica, que hoje nós tivemos um remodelamento, o antigo M.L. porque a gente fa sempre falou em M.L., né? E hoje a polícia científica temos mulheres lá, mudou até o ambiente ali. Então, às vezes a nós chegávamos Olha com a mulher de lá que e bom. aquele ambiente frio mesmo, né? Aquele assim a gente tinha até um preconceito. Ah, foi para o M.L. Aí, às vezes com criança. Hoje eles têm um espaço até lá, porque às vezes a mulher vai com criança. Nós ficamos às vezes com a criança, a criança chorando, porque a mãe precisa entrar para o exame. Então hoje eles estão com um olhar assim muito bacana, é uma colhida é, bem bacana mesmo com as mulheres. Então esse receio que alguma mulher tinha às vezes de fazer o exame de corpo de delito, hoje eu acho que isso está caindo por terra graças a Deus graças a Deus mesmo nossa quantas novidades que você trouxe <laughs> hoje e eu fico muito feliz capitão qual que é o seu recado que você deixa aí para nossas mulheres para nós mulheres bom para as mulheres o recado muito importante busquem ajuda vocês não estão sozinhas não sofre calada né capitão uh -huh. busca ajuda de uma amiga busca ajuda de familiares busca ajuda da rede existem várias portas de entrada às vezes a mulher ela não se sente confiante de procurar a polícia, mas ela pode às vezes começar o atendimento dela pelo CRAM. às vezes ela pode buscar o conselho da mulher, ela pode buscar outras formas de entrada e dali e é, caminhando e crescendo para ela conseguir romper realmente o ciclo o ciclo da violência. Então para as mulheres muitas vezes é a questão de se fortalecer e para a gente conseguir se fortalecer, quando a gente está em um momento de dificuldade, às vezes a gente precisa de alguém para fazer isso junto com a gente. Então, para as mulheres, eu falo bem específico: busquem ajuda. Vocês não estão sozinhas, existem pessoas que se preocupam com a vida de vocês, existem pessoas que amam a vida de vocês que querem ver vocês bem, querem ver vocês fora desse ciclo, que trabalham diariamente para que esse tipo de violência deixe de acontecer. Então eu peço que vocês acreditem, confiem no trabalho dessas pessoas e realmente consigam buscar ajuda. E para os agressores a gente também deixa um recado, né? Que não existe impunidade, que a lei ela é rígida e ela é vai ser cumprida. É, nós temos não só um olhar para fazer visitas comunitárias, mas no atendimento do 190, do encaminhamento e da prisão do agressor. Então, se o policial constatou, chegou, verificou que a vítima foi agredida, que ela está machucada, o indivíduo ele vai ser preso. Conseguiu constatar a questão da violência, o indivíduo ele vai ser preso. Saiu, não conseguiu prender o indivíduo no momento, saiu o mandado de prisão. A gente não vai descansar enquanto a gente não conseguir identificar esse indivíduo e realizar a prisão dele, porque precisa existir uma responsabilização. Essa é uma fala muito forte do nosso secretário de Segurança, o coronel Hudson sempre posiciona muito forte a respeito disso, que a impunidade no nosso Estado não vai existir. Então, esse é o recado para os agressores, que aqui no Paraná não tem espaço para impunidade. Obrigada, capitã. Capitã da Polícia Militar, a Bruna. Muito obrigada, Bruna. Obrigada. Eu gostei muito de te conhecer. Obrigada. Márcia, e você, qual que é o teu recadinho aí? Bom, é, a, a capitã já falou para as mulheres e para os agressores. Eu vou então dirigir as pessoas que fazem parte da rede de apoio dessa mulher. Ou às vezes que devia fazer, porque às vezes essas mulheres realmente estão sozinhas, não têm uma rede de apoio. Então, familiares, amigos. É, assim, julgar menos essa mulher e tentar ter um olhar mais acolhedor. Realmente, às vezes, essas mulheres vão sair do relacionamento, vão voltar. E elas têm os motivos delas, elas têm os, o momento delas. E nem sempre é o nosso. né Então, é procurar, acolher, informar. Se naquele momento ela não procurou e ela te procurar para pedir ajuda de novo, não desista dela. É. É, informe, ajude na, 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 na maneira que puder. Se, se, não puder ajudar, se não puder ajudar, não julgue. Isso. Só silencie e acolha. Exatamente, às vezes um abraço resolve tudo. Muito obrigada, Márcia. <laughs> obrigada a você. Vocês Amém. foram ótimas. A você também. Você está de mão gelada, Capitão. <risos> <risos> eu vou para o apoio cultural e volto já. Oi, gente, eu sou Ana Castela. E eu vim contar que está chegando a promoção Poupança Premiada Sicredi 2024. Minha filha não esquece de guardar dinheiro não no crede que é premiado. Tem sorteio semanais durante o ano inteiro. E no final do ano sempre é uma bolada. Minha filha não esquece de guardar dinheiro. Pra participar é simples: depositou, ganhou o cupom da sorte pra concorrer. Faça como eu, bora poupar. E o programa da Tamiri chegou ao final mais uma vez, obrigada pelo carinho e atenção de vocês. Sempre no oferecimento de cooperativa Cicred, e coopera cresce, a nossa cooperativa é a Vale do Pequeria BCD, Paraná, São Paulo. Beijos, abraços, que Deus abençoe cada um de vocês. Bom descanso! Eu volto a qualquer momento com muito mais informações para vocês. Até lá!